Bem-vindo a Toca Livros. Você ouvirá um pequeno trecho deste audiolivro. Antes de continuar, inscreva-se no canal, comente e deixe a sua avaliação. Desejamos a você uma boa leitura. Toca Livros apresenta Escritores Insólitos, coletânea de rua, organizado por Leandro Gomes. Introdução. Os autores desta obra são pessoas em situação de rua que querem externar e eternizar suas histórias. Com exceção do idealizador do projeto e oficineiro de literatura, o sociólogo Leandro Gomes, que foi o grande incentivador e idealizador deste trabalho. Cada uma das pessoas que contribuíram para a realização tem sua origem e o que eles têm em comum é a invisibilidade social e a literatura como instrumento de transformação social. Os autores são frequentadores da Casa Dom Orione, um centro de referência que atende a população de rua, lhes oferecendo alimentação, cuidado com a higiene pessoal e cursos de profissionalização. Um dos principais motivos que levaram a idealizar e executar esse trabalho foram a de preencher uma lacuna existente na vida dessas pessoas, que é a falta de perspectiva de vida. Com a literatura, percebemos o resgate da autoestima, através do hábito da leitura e da escrita, e desta forma criando sentido na vida deles, partindo do princípio em que a leitura e a arte são uma grande ferramenta de transformação. A partir deste trabalho, os participantes se sentiram pertencentes a algo, sendo eles mesmos e mostrando suas ideias, dando a voz para que os mesmos pudessem se expressar de uma forma aberta e democrática. A principal motivação foi a de potencializar e ressignificar a vida deste público. E com isso, ter a possibilidade de transformar a vida dessas pessoas de modos que ela, através do que fosse produzido na oficina, a levasse para uma reflexão sobre as suas condições e da sociedade através de um diálogo aberto. Pois além da escrita, era feita uma leitura e um debate sobre tudo o que era produzido dentro da oficina. Esta prática possibilitou o companheirismo e o hábito da leitura e da escrita, questões que são fundamentais na nossa sociedade e uma possibilidade a mais para transformar a realidade dos envolvidos. Gostaria de agradecer a todos os participantes que se dedicaram para o bom andamento dessa oficina e puderam contribuir de uma forma ou de outra para o bom andamento da mesma. Não posso deixar de mencionar a Casa Dom Orione, que cedeu o espaço para que essa oficina fosse desenvolvida, em especial os autores que permitiram a produção desta obra. Saudades. Sinto muita falta de sua presença. Infelizmente, tenho poucas lembranças de você. Gostaria de ter tido mais tempo ao seu lado, pois eu sabia que era amado, contudo, uma situação muito poderosa nos separou: o álcool. Esse vício destroçou nossas vidas. Nos deixou sem uma referência e você foi vivendo sozinho. Contudo, eu sabia que havia muito amor presente. Quando nos víamos, mas infelizmente isso durava pouco tempo. A bebida o arrastou para o fundo do poço. Não tenho quase nenhuma lembrança de você sóbrio. Quando chegou do hospital doente, isso me destruiu. No seu falecimento, eu estava inconsolável. Com o tempo, fui superando a perda. Aprendi que antes do alcoolismo foi uma pessoa extraordinária. Pai que amou apenas uma mulher, pai que morreria pelos filhos e um ser humano maravilhoso. Pena que não tive tempo suficiente de desfrutar tudo isso. Pai, onde estiver, vou lhe dizer uma coisa que não tive oportunidade de dizer em vida. Pai, amo você. Autor Leandro Gomes.
Você acaba de ouvir um trecho de um dos audiolivros da Toca Livros. A versão completa está em nossa plataforma. Quer conhecer mais? Acesse tocalivros.com ou baixe nosso aplicativo. Não se esqueça de se inscrever no canal, comentar e deixar sua avaliação.